Olá, combatentes! Sejam bem-vindos de volta ao Curiosos da Caserna. Se você é novo por aqui, sua companhia é motivo de satisfação para nós. Meu nome é Carlos Batista e eu convido você a se inscrever em nosso canal. Deixe também o seu like, comente no nosso vídeo. Isso é fundamental para que o YouTube entenda a relevância do nosso canal e compartilhe com outras pessoas. Agora, se você já é um de nossos inscritos, meu muito obrigado. Nesse episódio, vamos falar sobre a possibilidade do Brasil adquirir de clientes externos até 36 obuseiros autopropulsados de 155mm sobre rodas. O chefe do Estado-Maior do Exército Brasileiro aprovou as diretrizes para a iniciação do projeto de viatura blindada de combate com obuseiro de 105mm sobre rodas autopropulsado. O objetivo é a aquisição internacional de 36 desses obuseiros de 155mm sobre rodas para equipar 3 grupos de artilharias divisionárias ou mesmo as brigadas mecanizadas, com engajamento de alvos com até 40 km, com emprego de munições convencionais ou inteligentes, ambas com opção de alcance estendido. O prazo de avaliação dos requisitos é de 120 dias e nesse vídeo nós vamos apresentar uma das opções internacional para as necessidades do Exército. Nesse primeiro vídeo, vamos falar do sistema de artilharia autopropulsada Atmos de 155mm da israelense Elbit System. No próximo vídeo, vamos apresentar o outro sistema, que é o Caesar francês. Pois bem, o Atmos é um moderno sistema de artilharia de 155mm autopropulsada sobre rodas produzido pela Elbit System. O Atmos apresenta características de flexibilidade inigualáveis, utilizando de chassi veicular fornecido ou escolhido pelo Exército e podendo ser montado no Brasil pela Ares Aeroespacial e Defesa, com total acompanhamento dos militares brasileiros. O sistema Atmos estão em operação em vários países, já tendo sido aprovado em operações reais de combate. Esse sistema da Elbit System, reconhecido pelas suas qualidades e elevadas precisões dos seus obuseiros, com alcance superior a 40 km de simples operação, rapidez de entrada e saída de posição e realização dos disparos, além da facilidade de carregamento e o baixo custo logístico. Também o seu grande ciclo de vida, fazendo do Atmos uma excepcional escolha de artilharia autopropulsada sobre rodas. O Atmos oferece também a possibilidade de ser montado em viaturas militares em serviço já no Brasil, 6x6, como é o caso da MAN Constelação 31320 de 10 toneladas, que foi recentemente adotado pelo Exército Brasileiro. Essa montagem, no caso do Atmos, poderia ser feita pela Ares Aeroespacial e Defesa da cidade de Duque Caxias, uma subsidiária da Elbit e tradicional parceira das nossas Forças Armadas, particularmente voltada para a fabricação, montagem, manutenção e assistência técnica de estações de armas para sistemas terrestres e navais, como a Remax, por exemplo, de 7.62 e 12.7mm, e a montagem e o processo de nacionalização da UT-30BR e o desenvolvimento de uma estação com capacidade antiaérea de 30mm, conhecida como Torque 30, dentre outras coisas. A empresa pode efetuar a manutenção dos equipamentos em suas próprias instalações ou ainda nas unidades militares, preparando inclusive o pessoal, como já fez em outras ocasiões. Em um caso de uma eventual adoção pelo Exército Brasileiro do sistema Atmos, poderia ser montado e progressivamente nacionalizado pela Ares, o qual também poderia vir estabelecer uma cadeia de fornecedores domésticos para peças, componentes e serviços. Com um peso total de 23 toneladas, o Atmos possui carregamento automático, mas pode também ser operado manualmente. Ele tem um alcance superior a 41 km, muito apropriado para o apoio de fogo no moderno campo de batalha. Pode utilizar sem restrições todos os tipos de munições de 155mm, qualificados pela OTAN, Organização do Tratado do Atlântico Norte, incluindo as munições inteligentes. O tubo é produzido pela Soltan de Israel,
que é parte da Elbit Systems, sendo uma referência mundial, com mais de 700 sistemas fabricados. O Atmos já equipa exércitos como do Azerbaijão, da Polônia, da Uganda, da Tailândia, em zonas conflituosas e com diferentes condições operacionais e ambientais. É tido como o favorito na concorrência indiana para o fornecimento de 300 sistemas de artilharia autopropulsada sobre roda. Bom, amigos, vimos aí as excelentes qualidades desse sistema. No próximo vídeo nós vamos falar sobre o modelo francês Caesar. Fiquem ligados. Muito obrigado por assistirem até aqui. Até o próximo vídeo e fiquem com Deus.